Boa noite, Sam. Inscritos, o meu nome é Olavo, tenho 35 anos e contarei aqui o relato de meu pai e do meu avô, que ocorreu aqui no Paraná. Meu pai sempre me contava esse caos enquanto era vivo, e até chegou a me mostrar a casa onde o homem que virava bicho morava. Bom, meu pai me contava assim. Eu era moço na época do acontecido. Tinha 7 anos que tinha ido morar na cidade grande com alguns amigos. Mas como não me dei muito com a movimentação e turbulência que só existe em centros urbanos, voltei para morar no sítio de meus pais. E não tinha mudado quase nada. Porém, tínhamos alguns vizinhos novos e pessoas que não conhecia. Entre elas, tinha um caseiro de um sítio vizinho chamado Sebastião, que nem sei se era esse o nome dele, já que o homem era para lá de estranho. Logo na primeira semana morando ali, notei que em todo final de tarde o tal Sebastião passava pela estrada que cruzava o sítio do meu pai e ia até uma região de mata, que não tinha rio, casas e muito menos animais para caça, já que conhecia toda aquela região e não tinha nada para aquelas bandas, a não ser mato. Mas por algum motivo o Sebastião ia para lá. E ainda lembro de ver ele mancando e andando de um jeito macabro. Quando perguntei ao meu pai o que ele ia fazer indo naquela direção, ouvi algo que me deixou arrepiado. Meu pai contou assim. Nem sei se devo te contar essa história, pois tu vai fazer igual o povo daqui e não vai acreditar. Mas esse infeliz já tentou contra a minha vida. Não como um homem, na bala ou na faca, e sim como bicho. Eu tinha ido levar uma peça de carne para o Joaquim e vim andando ali ainda nas terras dele, quando ouvi uma correria danada na estrada. Pensei até que fosse um cavalo de tão barulhento que era, mas quando o bicho chegou bem do meu lado, vi que era o desgraçado de um lobisomem. Na mesma hora puxei o facão e acertei uns 2 golpes nele, um nas costas e outro na perna, que fez o bicho berrar de dor e correr mata dentro. Se eu não tivesse feito aquilo, ele ia me atacar, pois estava a pé e longe de casa. Além do mais, nem é bom esperar, por isso a melhor defesa foi o ataque. Mas isso nem foi o mais estranho, pois com 2 dias o Joaquim veio na minha casa pedindo ajuda para o meu caseiro, já que o dele estava adoentado e estava com 2 cortes profundos, um nas costas e outro na perna. Quando soube disso, contei a ele que o homem virava bicho, e que inclusive chegou a tentar me atacar. Mas Joaquim não acreditou muito na minha história, nem o pessoal daqui, já que o Sebastião era muito trabalhador e tinha alguns anos que trabalhava nas terras do Joaquim, e ficou por isso mesmo, já que não queria esquentar a cabeça. Cuidaram do homem e com poucos dias uma novilha minha sumiu. Fui tomar satisfação na casa de Sebastião, e disse a ele que da próxima vez que me encontrasse com o bicho que ele se transformava, não ia ser na faca, e sim na bala. O homem vendo eu com a arma apontada na cabeça dele, ficou branco feito papel, e não disse uma só palavra. E foi desde esse dia que ele nunca mais atacou meus bichos. Por isso, passa todo final de tarde lá para aquelas bandas, e só volta de manhãzinha. O homem é trabalhador, mas tem uma sina que ninguém deve confiar. Confesso que fiquei assustado e sem entender o porquê daquele homem virar bicho, nem como fazia tal coisa. Mas trabalhando ali na roça, acabei caindo no esquecimento, até na noite que vi o lobisomem com meus próprios olhos. Eu dormia em um quarto que ficava no meio da casa, e ao lado tínhamos o galinheiro e algumas cabras, e do outro lado do sítio ficavam as vacas e o restante das terras do meu pai. Numa noite acordei ouvindo o som das galinhas assustadas, não só elas, mas também os 4 fila brasileira que era tudo macho, um mais valente que o outro. Os cachorros latiam, mas que de alguma forma não atacava a coisa que os assustava. Já ficando com medo e pensando em pegar a lanterna e ver o que era, me levantei e já ia sair. Quando tô no corredor de casa, vejo meu pai de pé na porta da frente, com a sua espingarda na mão. Confesso que tomei um susto, mas logo perguntei se ele tinha se acordado por causa do barulho dos cães. Meu pai então me falou. Vem cá,
Sei que tu não acreditou quando eu disse que o Sebastião vira lobisomem, mas olha ali atrás daquela cerca e me diz que bicho é aquele. Quando olhei na direção da cerca de casa, que separava a rua que cortava o sítio e ia para sítios vizinhos, me deparo com uma coisa agachada e muito peluda, olhando na direção do meu pai e de mim. As minhas pernas pesaram na mesma hora e senti logo um arrepio que percorreu todo o meu corpo. Mas parado fiquei olhando aquele ser, que não atacava e nem saía dali. Parecia esperar algo ou alguma coisa. Meu pai então tomou a minha frente e disse: "Esse dali é Sebastião. Agora que tu viu, sabe que não tô ficando doido. E que o povo inocente daqui confia num homem desse. Eu não confio não." Após falar aquilo, meu pai só mirou a espingarda na direção do lobisomem, que rapidamente percebeu, e pulou a cerca com só um pulo, indo na direção das terras de Joaquim. Me tremendo todo, quase passei mal em ver aquela cena. Sentei na cadeira da sala e custei um tempo para absorver aquilo que tinha acabado de acontecer. O bicho estava ali na nossa frente e era real. O lobisomem que atacou a novilha de meu pai era o Sebastião. Depois do susto e ficar mais calmo, voltei para me deitar, mas não dormi por conta de que os cães ainda latiam. Com certeza o bicho ainda estava rodeando a casa. Mas como tinha os cães para brigar e nos avisar daquilo, ele nunca nos atacaria. Após uma noite conturbada, acordamos bem cedo para trabalhar na roça. E vi quando o infeliz do Sebastião passou olhando na direção da minha casa e num tom de deboche rir da gente, já que ninguém acreditava quando falamos que ele virava bicho. Só sei que foram várias e várias noites sendo acordados pelos cães e animais do sítio. Nos avisava quando ele estava por perto, e assim poderíamos ficar em alerta. Quanto ao Sebastião, morou ainda por mais uns 15 anos nas terras de Joaquim, até sumir sem deixar rastros. Só então que as coisas se acalmaram onde a gente morava, pois no início ele não atacava na região em que vivia, mas com o tempo começou a atacar lá, depois que nunca conseguiu nada nas terras de meu pai. Dizem que o próprio Joaquim deu cabo do homem. Já outros acharam que foi meu pai, por ele ser o único a ter uma rixa das grandes com o Sebastião. Mas tanto meu pai e Joaquim negaram tudo. E nem polícia e nem família veio atrás de saber do seu paradeiro. Até porque ele apareceu do nada e sumiu do nada. Sam, quando eu tinha 15 anos, meu pai me levou a esse sítio e me contou essa história. As terras de meu avô já haviam sido vendidas, e outros moradores viviam por lá, e a casa do Sebastião ainda estava de pé, porém com metade do telhado no chão. Não cheguei a conhecer o Joaquim, nem meu avô, já que era pequeno quando eles se foram. Só me restou a história do meu pai e do meu avô, que juntos viram um lobisomem. Se você chegou até aqui, significa que gostou do vídeo, ou que me aturou por longos minutos. Mas se tiver gostado, eu convido a se inscrever no canal, apertando no botão vermelho abaixo. Ative também o sininho para não perder nenhuma notificação de vídeo, já que postamos diariamente. Deixe o like para fortalecer o canal e compartilhe o vídeo para que outras pessoas vejam e assistam. Fazendo isso, vocês não só estarão ajudando o canal, mas também a mim. Me despeço de todos e fico por aqui. Fiquem com Deus e até a próxima.